Olá, companheiros. Muito boa tarde. Bom dia ainda. A gente está começando a nossa análise internacional aqui no canal do Diário Caos Operário, em parceria com o canal Arte da Guerra. Muito bom dia para vocês todos. Bom dia para o comandante Robson, para o companheiro Rui, para o companheiro aqui com a gente. Eu queria, para começar aqui o nosso programa, dar aqueles recados iniciais que são muito importantes aí. Né? Primeiro, nosso tema, aonde vai a África, daqui a pouco. A gente começa aqui a nossa discussão. Pedir para você contribuir com os nossos canais, né? Contribuir com a imprensa independente, a imprensa revolucionária, a imprensa alternativa, né? E os nossos canais estão aqui sempre trazendo é, uma visão totalmente diferente do que você vai encontrar aí nessa verdadeira fábrica de mentiras que é o monopólio da grande imprensa, né? Então contribua com a imprensa alternativa. Você pode mandar seu super chat, seu super sticker, se tornar membro do canal, né? No canal Arte da Guerra e também mandar o pix no, Ar, é, no canal da Arte da Guerra em robsonfarinaso.gmail.com. Então contribua lá né, com os companheiros do Arte da Guerra e contribua também no Diário Caos Operária. Pode mandar também o pix, pode mandar comentários. A gente lê aqui ao vivo seu nome, né? Estamos de olho nos dois chats. É, pode mandar um pix em pix.dco .org.br e também se tornar membro assinante do nosso canal do DCO, que é a, empre... que a nossa produção, vai colocar aí o cardápio para que a gente possa mostrar para vocês escolherem aí o melhor, o melhor nível de membro para você contribuir com a gente. Membro bronze 4,99, membro prata, e 7,99, membro ouro, R$19,99, e o membro Platina e 99 99,99 e membro Rubi e 199,99 por mês. É importante ser um membro assinante do canal, porque, como a gente explicou aqui já várias vezes, é um financiamento regular que entra aqui para que a gente possa é, melhorar a estrutura do canal, melhorar os equipamentos, a programação. Então contribua com a gente, seja membro do canal, do Diário Causa Operária, dos nossos canais parceiros, e seja membro também do canal Arte da Guerra, que transmite aqui a análise internacional em parceria conosco. Bom, então, sem mais, vou passar para o companheiro João para gente fazer aquele pontapé inicial na análise de hoje. Perfeito. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, comandante. Boa tarde, Rui. Boa tarde. É... Comandante, começando com você, Eu... a gente teve aí uma surpresa que foi mais um golpe de Estado aí no... na África Ocidental e nós... e nós tivemos aí o golpe no Níger. Eu queria que você começasse começar o nosso programa aqui, comentando como é que você vê essa sequência de mudanças de governo aí, não vou nem falar em golpe de Estado, porque na África é quase, é quase tão comum quanto a eleição. Então, é, eles só isso. chamam de golpe de Estado lá quando é contra o imperialismo, se for a favor aí não é, aí então, é... Então, é ilegítimo. É... Boa tarde, gente. Com essa alternância aí do governo do Níger e uma aparente aproximação com a Rússia, como é que você vê aí o... A situação do, Bom, do país e da, e da região? Olha, a gente tem que olhar o seguinte: primeiro, que essas mudanças, né, elas estão acontecendo todas numa região bastante estratégica, que é aquela região do Sahel ali, porque a quantidade de minérios, né, a quantidade de variedade de minérios que se produz ali é vital, principalmente para a economia da França, né. O, o Níger, que teve esse, esse acontecimento essa semana, essa semana agora, né. Ele, ele é vital para o fornecimento de urânio para a França, não apenas para as usinas nucleares da França, mas também para os projetos militares dela. Então, o país é vital para os interesses franceses. A gente tem que olhar o seguinte: todas as vezes que tem um movimento desse tipo, você precisa olhar né, é, quem, quem efetivamente está chiando. Se você vê a imprensa chiando muito, pode crer. Foi porrada no imperialismo barra globalismo. Sem imprensa não fala nada, ela fica na miúda, ela fica quietinha. Tá? Então foi o pessoal aí do próprio imperialismo que que patrocinou isso. Você vê uma coisa, vamos pegar a diferença de tratamento que a imprensa dá entre esse caso do Níger e o Peru. Que é o que está acontecendo no Peru. Você vê uma repressão brutal violenta a imprensa não fala nada. Com a imprensa também não falou nada dos distúrbios da França, então é só você ver de que lado tá a imprensa e vá na direção contrária. Pode ter certeza, a imprensa está sempre contra os, os nossos interesses. Então esse caso aí, eu penso que não vai ser, o, não é o primeiro, teve no Mali também, né? Teve na República Centro Africana aí. E, e eu penso assim, não vai ser o último. Eu vejo dessa forma, não vai ser. O, outros países Vão acabar se sublevando tá, contra a, a, a dominação francesa, a dominação é, euro-americana. O pessoal simplesmente não aguenta mais. Vocês podem ver que o apoio popular a essa junta é muito grande, eles estão quase queimando a embaixada da França. Isso só para começar, tá? o assunto é, é bastante complexo, a gente vai desenvolvendo ele na. Na, na sequência aqui do, da nossa live, mas esse aí é um levante contra o imperialismo na África e repito não vai ser o último. Rui, você quer como é que você vê a situação no, nessa região do Sahel e essa essa é, crise do Niger nesse eu momento? Eu concordo com essa caracterização do comandante de que é uma insurreição contra o imperialismo francês, né? Importante essa caracterização pela seguinte, como tem muito debate aí sobre o caráter da, da Rússia na cena política internacional, há né, os que falam que a Rússia é imperialista e tudo mais, é, nós temos que ver aqui que na realidade é, os russos, não sei se houve uma intervenção direta do, de Moscou, né? Mas o que houve a influência, não há dúvida nenhuma, nesse golpe de Estado, né? ela estimula aí uma verdadeira rebelião dos países africanos daquela região contra a dominação francesa. Aquela é uma região de dominação francesa. Né? Nós tivemos golpe em Burkina Faso, nós tivemos golpe é, no Mali né? golpes militares. O pessoal não deve não deve achar não deve se confundir com o problema do golpe militar, né? Porque é, os militares tanto eles podem ser agentes diretos do imperialismo aconteceu várias vezes para derrubar governos populares, como eles podem ser um setor nacionalista que derruba governos pró imperialistas. O que está acontecendo aí são golpes contra o imperialismo, não há dúvida nenhuma. É, a, a a presença política né, dos russos é muito marcante em todos esses casos aqui e a posição de independência né, desses países em relação à França também é marcante né? Nós teremos, aqui é, o problema do Níger e o problema dessas outras repúblicas africanas coloca a seguinte questão para todo mundo nós temos que apoiar esses golpes ou nós temos que considerar que isso daí é uma intervenção imperialista para aqueles que falam que a Rússia é um país imperialista, né? Logicamente, a nossa posição é clara, né? nós temos que apoiar esses golpes, nós temos que apoiar o, o, o Mali que expulsou as tropas francesas do território do seu território, o cidadão proibiu a língua francesa, não sei se é a melhor solução cultural para o país, mas é uma afirmação da nacionalidade com toda certeza, né? então <laughs> nós temos aí um, uma situação que precisa ser nesse sentido muito claramente classificada. Agora, o problema é o seguinte: qual é a extensão desse fenômeno? Né? Porque aparentemente essa turbulência ela vai do da África do lado ocidental da África no Atlântico até o outro lado da do... da África o lado oriental nós temos a Etiópia nós temos o Sudão o Sudão do Sul vários países aí numa turbulência é uma zona importantíssima né? é... nós podemos estar vendo aqui um fenômeno que pode se transformar numa verdadeira é uma, uma espécie de segunda etapa da descolonização africana comparável àquela da década de 1960, quando os países todos se levantaram contra a dominação inglesa, francesa etc e tal, né? Porque vamos ter claro, é, se, a, se a expressão país semicolonial se aplica bem em algum lugar é na África esses países aí são tipicamente semicoloniais. Pode haver uma certa discussão no caso brasileiro. Né? Acho que a discussão não teria muito sentido, mas no caso africano não há como ter discussão. Os países são quase colônias. Né? Então, isso pode levar a uma crise muito grande. Nós temos a África do Sul nos BRICS. Na África do Sul há muita mobilização política contra o imperialismo, né? É, de um modo geral, a África toda está atravessando um período de turbulência. Por exemplo, o Egito participou da Conferência da Cúpula né, Russo-Africana. O Egito, todo mundo sabe, é um pau-mandado dos Estados Unidos. É um movimento parecido com aquele da Arábia Saudita. É, então, nós teríamos que, que ver aí. Né, eu andei dando uma olhada geral para ver a extensão desse fenômeno. Me dá a impressão, assim, à primeira vista, de que ele é, tende a, a abranger toda a África, toda, né? é, o que é, o que é, tem um significado político extraordinariamente grande bom e finalmente tem o problema da dos países que falaram que vão intervir militarmente né países que falaram que vão intervir militarmente obviamente que estão a mando do imperialismo né? isso essa intervenção militar vai ser respondida aí pelo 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 atual governo né pelo governo militar isso pode aprofundar a crise na África de uma maneira extraordinariamente grande. Eles deram um ultimátum de uma semana para eles restabelecerem um antigo presidente, é, senão vai ter consequências é, militares. É, fez muito, muito barulho o... a declaração aqui de um dos líderes do, desses países, do o recém-possado coronel Ibrahim Traoré da, da Burkina Faso, em que ele falou que a Rússia é é, é uma família para ele, que para, para para o povo de Burkina Faso, que os russos seriam seriam familiares deles. E tanto no nas mobilizações que levaram a empossar ele na em Burkina Faso, quanto agora no, na derrubada do governo do Níger, é, nós tivemos aí bandeiras russas sendo hasteadas em, no, meio do, no meio da rua, assim, nos países africanos. Como é que vocês veem isso daí? Começando pelo Rui agora e depois pelo comandante. Não, eu acho que os russos têm uma mão nos golpes que aconteceram aí, os três. Esse é o terceiro golpe militar pró-russo, claramente pró-russo e anti-francês. Eu acho que os russos têm uma mão, pelo menos nos dois primeiros golpes, né? É, não sei se eles têm uma mão também no terceiro golpe. Pode ser. É bem, é bem impossível. É difícil de saber. Agora, de qualquer maneira, é, os golpes no Mali e no, em Burkina Faso, né, é, onde os governos estão recebendo aí a colaboração dos russos, estimula uma mobilização nos outros países, não há dúvida nenhuma. E dessa vez foi muito grande, pessoal. A, a, a manifestação né, de apoio ao golpe militar, foi uma manifestação gigantesca, eu vi as fotos. Não foi assim, um, um grupinho de pessoas que foi lá apoiar. Foi uma enorme manifestação. O pessoal detesta a França, né, arrancou, cercou a embaixada, quase destruiu tudo, e levantaram aí as bandeiras da Rússia. Eu acho que isso daí já é um movimento que vai além né, de uma operação conspirativa dos russos para dar para apoiar o golpe de estado lá, né? Acho que o povo já começou a entender que eles têm um aliado contra os franceses, contra os norte-americanos, contra os ingleses, e isso daí tende a se transformar numa grande crise política africana. Do ponto de crise assim da política imperialista na África, né? Comandante? O oh, Rui. Mas isso responde uma pergunta que a gente fez algumas semanas atrás aqui no programa, né? Que a gente queria saber quais seriam os próximos passos do imperialismo. Agora a gente sabe que é a África e a América do Sul. É, é. Tem umas coisas bastante interessantes né, nessa história toda, porque, por exemplo, se a Nigéria quiser intervir, porque eu fiz um levantamento hoje dos países da ECOWAS, né, Associação Econômica dos Países da África Ocidental aí que o Níger é membro, né, que é a entidade que está mais fazendo pressão aí, é, e o único país que tem efetivamente uma força militar em condições de fazer uma intervenção no Níger seria a Nigéria, no país da ECOWAS. Lógico que eles teriam assistência de franceses e americanos. Só que o problema é que, dado o apoio que a, a população mais pobre está dando aos militares no Níger, uma intervenção da Nigéria seria um problema muito grande. E outra coisa, eu acho engraçado, nós, nós temos que levar essa, esse questionamento aqui para nossa comunidade, viu? Por que está, está se fazendo uma grita tão grande em cima desse golpe e não se fez grita nenhuma em cima do golpe do Maidan em 2014? que aquilo foi um golpe também. É. Roubaram o presidente eleito. Por que não se fez a mesma grita? É a mesma coisa, na verdade é a mesma coisa. Se a gente for olhar bem, razões morais de um e de outro, é a mesma coisa. E não se faz a mesma grita. Né? Então a gente tem que levar a nossa comunidade ela, ela tem que começar a questionar isso daí. E na imprensa falando, mas vem cá, por que, que vocês estão fazendo uma grita tão grande em cima desse golpe? Vocês não falam nada do caso peruano e vocês não falaram nada do Maidan também. E não falam, né? continuam não falando. Tem gente que acha que essa crise ucraniana começou em 2022. Um, eu concordo com isso, acho que tem que contrastar uma coisa com a outra. Queria chamar a atenção para uma outra questão, né, que é o seguinte: nós estamos vendo aqui a importância de você ser uma potência militar. Porque é um problema para o imperialismo essa, esse poderio militar russo. Quer dizer, permite aos russos atuar no estrangeiro contra o imperialismo muito importante. Né? Isso aí, é, a raiz da crise está aí não está tanto na, na questão econômica, porque os russos não não tem uma presença econômica significativa na África, né? nem os russos nem tem economia para para ter toda essa presença, né E o, o Putin ele atua também com os grupos privados, né? os grupos de mercenários tipo Wagner. O Wagner está naquela região lá. Na República Centro-Africana, o Wagner tem, é, parece que mais de 2 mil soldados lá. Né? Então, isso daí deve tá, estar deve tá criando aí um, uma efervescência política muito grande. Porque aí acontece o seguinte: quando você tem um poder. Esse que o pessoal não entende sobre a questão da Ucrânia. né? Você tem um poder que oprime todo mundo. Aí aparece um, alguém e desafia esse poder, e o poder não consegue controlar a situação, isso aí gera um sentimento de rebelião. Eu acho, inclusive, que as consequências dessa situação são imprevisíveis. Comandante ou. Não, eu, eu, eu tenho uma pergunta. Mas ah, então? É, é o seguinte: do ponto de vista. pegando esse gancho que você falou, pensando numa questão da política revolucionária, né? é, Às vezes fica um pouco abstrato e até a discussão com a esquerda pequeno-burguesa, filo-imperialista, confunde um pouco o panorama, né? Porque. É. Ah, a Rússia está intervindo nesse país, então seria uma intervenção de tipo imperialista, ou então aqueles que não falam que é imperialismo vão falar que ah, é a burguesia russa, então isso daí não é bom, tal. mas olhando um pouco, olhando a situação e a, e a intervenção e a possibilidade da Rússia intervir militarmente é, na rebelião desses países contra o imperialismo, parece que fica um pouco mais claro o problema da revolução, é... o melhor, a relação de um período revolucionário internacional com essa crise toda que há, né, com entre os países imperialistas e os países atrasados, né, em, em particular os países atrasados mais desenvolvidos como a Rússia, o Brasil, a China. Parece que é a coisa, queria que você explicasse isso. Parece que é, a gente consegue ver mais concretamente a importância disso daí. Né? É, para mim. O que está sendo mostrado aí é o fato de que a intervenção russa ela não é uma intervenção que, como é que se diz, fortalece a dominação de uma, uma gangue aí. Tudo bem. Só fazer um porém aqui para a gente também não parecer muito unilateral. Quando houve a guerra entre a Alemanha e o e os países e Inglaterra, França, Estados Unidos, a Alemanha também estimulava rebeliões. Mas o objetivo da Alemanha ao estimular rebeliões era causar confusão do outro lado. Aqui não. Aqui o, o objetivo dos russos é uma estabelecer uma política estável, relações econômicas, etc. E tal. É diferente do que os alemães faziam. Né? Então, você tem uma rebelião, mas ela é uma rebelião que tem um programa construtivo, não é uma mera rebelião. Eu acho que o desenvolvimento da situação vai demonstrar que o que nós temos aqui é uma luta em escala mundial contra o imperialismo. Mais uma frente. É. é... Como é que vocês veem essa possibilidade da França intervir militarmente como eles tentaram fazer no Mali? Vocês consideram que mesmo com a presença russa é ali uma, é uma opção? Comandante, começando com você. É, os, Apesar das declarações do Brigazim lá em. Laín... Em, em São Petersburgo, né? Pô, eu sou um cara da Guerra Fria. Eu tenho mania de chamar São Petersburgo de Leningrado. Voltei nem escapa um Leningrado aqui, se desculpem aí. Mas olha só, apesar das declarações do Prigogine, eu, eu vejo a vida da seguinte forma, eu vejo as coisas da seguinte forma. Eu não sei até que ponto já tem algum envolvimento do Wagner. No Níger, tá gente? Não sei até que ponto eles já estão por lá. E outra também, não é apenas um problema de ter o pessoal do Wagner lá, não é apenas o problema da competência técnica do Wagner, problema logístico também. Eles iam precisar de munição, armamento pesado, etc. Só que esse mesmo problema logístico que o Wagner teria ali, os franceses teriam também. Eu não acho. Que a França vai querer fazer uma intervenção direta. Ela deve querer usar a Nigéria como jagunço dela. Eles devem querer usar. A Nigéria é a bola da vez, gente. Não tem como, porque é o, o, o exército que tem mais condições ali. Eu acho que se a, a, a França for fazer alguma coisa, eles devem tentar com os nigerianos, porque se, se for feita uma intervenção francesa ou americana, vai pegar muito mal na África. Inclusive, vai ser um pretexto para a Rússia entrar de cabeça ali. Eu acho que o mais provável, o caminho político mais viável, mais palatável para a comunidade internacional, seria da Nigéria, né? Agora não sei também se o governo da Nigéria vai querer, vai querer pegar essa, essa batata quente, porque é um problema complicado, essas coisas. Olha, tudo que é assunto militar, intervenção, uma guerra, um golpe, o que quer que seja, quer que seja, você só sabe como começa. Você tem controle até o primeiro minuto, depois você não controla mais nada. Você planeja até o primeiro minuto, depois todos os seus planos eles acabam apresentando problema. Então, eu não sei, sinceramente, eu não sei. Esse presidente da, da África do Sul, da Nigéria, o Bola Tinubu, é, parece que ele teria uma, uma, alguma inclinação aí nesse sentido. Agora, nós temos que lembrar uma coisa que conta a favor da intervenção, que é a elite nigeriana uma boa parte dos militares nigerianos são formados no Ocidente a elite nigeriana manda seus filhos para estudar em escolas europeias né e eles têm seus ativos aí é, atrelados a, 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 a instituições do Ocidente então pela elite elite nigeriana pode sair mas as forças armadas já é outra coisa porque eles têm problemas ali dentro também difícil gente difícil fazer alguma alguma previsão nesse sentido. É, eu acho também que vai ser uma outra guerra por procuração. É, eu, é porque só... eles usam o, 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 o esses grupos todos que tem na África, o Boko Haram, o Al Shabab, né? O, as variantes do Daesh, e do ISIS. Isso aí tudo é os Estados Unidos quebrando a sua perna para te vender a cadeira de rodas, meu amigo. Eles financiam esses grupos, aí com a estabilidade que esses grupos criam, eles oferecem assistência militar, assistência econômica, né? para... não, a gente vai te ajudar a combater, mas na verdade eles estão ajudando esse pessoal, é uma realidade. Quando eles fizeram a Operação Timber Sikamor na Síria alguns anos atrás, os insurgentes anti-Assad receberam através da CIA armamentos que eram do exército Kadhafi, eles foram pegar... Caixas do Gaddafi na Líbia e transferiram essas armas para o ISIS na Síria. Então, a, a estratégia é sempre essa: você quebra a, a perna do sujeito e vende a cadeira de rodas para ele. Né? O problema que a, que a Nigéria enfrenta aí de, de guerrilhas, se você rastrear quem está pagando, quem está dando armas e todas, você vai chegar na CIA, não tem dúvida disso. É... Rui eu começando pelo ruim mas depois pelo comandante a gente tem eu acabei de conferir aqui por exemplo nós temos uma situação em que frequentemente os líderes nacionalistas aí na, na África eles foram empossados através de alguma operação de caráter militar é, e por exemplo na Nigéria nós temos aí um presidente que ele foi ele foi eleito mas ele foi formado nos Estados Unidos na Universidade de Chicago e ainda ele teve ele foi funcionário da Mobil né, que é é o antiga antiga Mobil hoje parte da Exxon, Exxon ExxonMobil, a petroleira, antes de ser presidente da República. Como é que você convive com uma situação que nem essa? Um é eleito democraticamente, entre aspas. Com... O outro é, é, é empossado por um golpe militar. Mas um defende o próprio país e o outro é funcionário da, da, de uma petroleira americana. Começando pelo Rui. Não, isso é, é uma contradição aparente, né? nós tivemos vários governos aí que foram governos de tipo militar ou insurreccional, né? Caso de Angola e Moçambique, onde o, é, não foi um golpe de Estado, mas foi uma insurreição, né? Com insurreição já na, quando vitoriosa, levada adiante por verdadeiras forças armadas. E nós temos outros golpes que são golpes de Estado, né? É, tradicionais que levaram a governos nacionalistas. Nós temos o caso do Egito, o golpe do, do Nasser, nós temos o caso da Líbia, né? o golpe do Gaddafi, nós temos o caso da Síria, também foi o, o resultado de um golpe militar, nós temos o caso do Iraque, também foi o, o resultado de um golpe militar. É muito comum essa solução, né? É, ou as forças armadas em geral elas têm sempre um pequeno setor que é nacionalista. Então é, esse setor nacionalista às vezes consegue né, sobre a base de uma, uma efervescência ou uma grande mobilização popular consegue tomar o poder e daí surgem governos nacionalistas. De, de um modo geral, os governos ditos democráticos, eles são quase todos pró-imperialistas. Não é só na África isso aí. Né? Por, por que é assim? Porque a eleição é um esquema enorme de corrupção política. Então você precisa, para você ganhar uma eleição, você vai precisar montar um partido, sustentar esse partido com dinheiro aliciar organizações populares que deem voto na base sindicatos e outros quer dizer toda uma vasta operação e é uma operação de corrupção material para o imperialismo essa solução é melhor porque quem que pode fazer frente ao imperialismo nessas condições você vê que no Brasil por exemplo que é um país nesse sentido um pouco anômalo é, o PT só consegue ganhar a eleição presidencial. As eleições estaduais ele não ganha na maioria, não consegue maioria no, no parlamento porque está acima da capacidade financeira dele. Né? Já a eleição presidencial é uma eleição mais política. É muito comum isso daí. Né? A democracia, a pseudo-democracia, a democracia corrompida, oligárquica, como meio de dominação do. do, do dos setores mais poderosos da sociedade e dos setores mais poderosos do capital internacional. O golpe de estado permite que o cidadão tome o poder sem ter esse amplo espectro de corrupção e depois no poder ele organiza aí a sua base eleitoral, né? que pode ser corrupto ou não, né? Comandante? Ah, mas é assim mesmo, né? Eles descobriram que é muito mais fácil você controlar essas democracias liberais. Porque para para pensar uma coisa, é o que o Rui falou: como é que você vai formar uma maioria no parlamento? Você eleger um parlamentar custa dinheiro. Gente, eu fiz um levantamento, e, e assim, não é coisa do outro mundo, não. Foi uma matéria da CNN americana. Uma matéria da CNN é coisa de louco que eu vou falar para vocês agora. eleição de três senadores nos Estados Unidos, três senadores, custou 2 bilhões de dólares. Por três senadores. 600 milhões de dólares cada um. Como é que você vai fazer uma democracia com custo desse aí, gente? Já virou um patriciado. E isso não é só nos Estados Unidos, é no mundo inteiro. Olha quanto custa a eleição de um deputado. De um governador de Estado aqui no Brasil. Então, vocês imaginam na África, que é mais miserável. Né? Então, eles arrumaram uma maneira, né? a democracia ela te faz um aceno: ó, você vai ter liberdade, você vai ter isso, etc. Mas, na verdade, você é roubado o tempo todo, porque é muito mais fácil você controlar um sistema democrático, ainda mais agora com essas duas, é, essas duas instituições alienígenas que foram introjetadas aí, né? que é o tal do Banco Central, que te dá a capacidade de. De imprimir moeda, que não, tem, não é eleito por ninguém, e as a Supremas Cortes. É né? então, um sistema que já não está mais atendendo o que foi. Ela foi, a verdade é uma só. As democracias foram sequestradas pelo poder econômico. Ninguém quer admitir isso, mas é a grande verdade. Tem, tem algumas coisas na internet. Manda. E agradecer aqui ao Super Sticker. Queria agradecer aqui o super sticker do Lindão aqui que mandou no canal Arte da Guerra. Muito obrigado aí pela contribuição. É... Agradecer também o Vinícius César que mandou um super sticker no canal do Diário Caos Operário. Também o <laughs> camarada Stalin que mandou um super chat. Na verdade mandou dois super chats e um deles ele pergunta o seguinte, por que o imperialismo não pode repetir os acordos de Munique de 1938 com a Rússia, assim como fez com Hitler, para uma trégua temporária? Essa é uma pergunta interessante, porque a Rússia não é um país imperialista. Os dominadores não fazem acordos com os dominados, a não ser quando já é um fato consumado. Por exemplo, os ingleses Concordaram em se retirar da Índia em 1959, parece, não 49, né? por aí. Por quê? Porque a revolução era iminente. Quer dizer, já era um fato consumado. Então, eles fizeram esse acordo. Sem o fato consumado, eles não fazem acordo. Veja se a situação da Rússia. Por que é que eles não fizeram um acordo lá? Era mais negócio para todo mundo. Eles estão levando o mundo inteiro para uma guerra. Eles, inclusive, meteram a vara no Vesperos, entendeu? Porque a Rússia é um país poderoso. Não é um país imperialista, mas é um país poderoso. Eles forçaram a situação da Rússia se unificar. Porque todo mundo olha e pensa assim, que os russos, os chineses, estão fazendo o que estão fazendo porque eles querem dominar alguma coisa. Não é verdade. É uma reação. O elemento ativo da situação política mundial é o imperialismo. Não é a Rússia e a China, embora pareça o contrário, porque o imperialismo está na defensiva e o, os russos detêm a iniciativa. Mas tudo foi provocado pela política do imperialismo. Então, o que, que acontece? O imperialismo não vai ceder. Né? Ele só é, o bloco imperialista mundial ele foi formado porque o, o o conjunto dos países imperialistas percebeu que o custo de você não permitir que um país né, imperialista entre no bloco era muito maior do que fazer um acordo. Agora, a Rússia não é um país imperialista. Não tem, segundo o imperialismo, eles não têm força para impor essa solução. Então, eles estão criando uma crise que tende a se desenvolver, inclusive, de forma revolucionária, né? Eles apertaram os chineses e os russos contra a parede. O mundo inteiro está contra eles porque eles são impossíveis de, de se aguentar e a situação vai se deteriorando cada vez mais. Eles não vão chegar a um acordo. Não tem acordo. Comandante, quer comentar sobre isso? Ah, isso mesmo. Se, se o a Rússia não conseguiu uma vitória cachapante na Ucrânia, vai ficar difícil sair um acordo Eu acho engraçado é o seguinte: não sei se vocês estão acompanhando aí, vai ter uma, uma, uma cúpula, um encontro aí para paz com a Ucrânia não convidaram a Rússia. Eu falei: olha, isso daí é a, é a vívida, né? Ressurreição da frase eterna de Garrincha. Garrincha, o maior, o maior estudioso da geopolítica, o maior teórico da geopolítica de todos os tempos, quando ele falou, né? Mas vocês já combinaram com os russos? Você vai fazer uma paz na Arábia Saudita, uma conferência de paz, e você não chama a Rússia. Então, é uma... a gente vê umas coisas que eu não sei. Eu acho que esse pessoa perdeu um pouco do contato com a realidade. Sabe, a impressão que a gente tem é essa, é a perda de contato com a realidade. Eu acho que poucas pessoas, Rui, nossa audiência aqui, poucas pessoas estão enxergando realmente o que está acontecendo. Eu vejo apenas um ou outro militar nos Estados Unidos que está chamando atenção para o fato... Você quer ver um negócio? Eu vou te dar alguns exemplos. O Reino Unido enviou 14 carros de combate Challenger para a Ucrânia. São carros muito bons, bastante Não sei se eles colocaram todos os insumos, mas o Challenger é um veículo assim que ele tem diversas melhorias tecnológicas é um veículo muito bom então guardado eles estão usando na Ucrânia isso provavelmente foi assessoramento dos militares ingleses no um aspecto seguinte olha não adianta colocar esse carro aí agora que os russos vão moer ele vai virar aço retorcido ali em Zaporizhia então é difícil né é difícil a gente ver pessoas com essa clarividência com essa visão assim mais, mais adulta das coisas a gente está vendo um, um, umas umas medidas aí que são completamente insanas, né? Porque o pessoal não está enxergando isso exatamente que o, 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 o Rui falou. Eu acho que vai chegar num ponto, vai chegar num ponto em que o problema ucraniano vai ser uma coisa tão complicada que eles vão ter que simplesmente abandonar aquilo como abandonaram o Vietnã e como abandonaram o Afeganistão. Porque Em paralelo a tudo que está acontecendo na Ucrânia, né, nós temos a China se avolumando no, no no Oriente. uma coisa, é quem estuda o desenvolvimento militar chinês é simplesmente uma coisa de louco. Né? Não sei se. Eu acho que alguns militares dos Estados Unidos já estão cutucando o Biden nesse sentido. Olha, a gente está olhando para um problema secundário aí, que é a Ucrânia, e o grande problema, a grande questão que é a China, continua crescendo no horizonte. Né? Vamos aguardar. Bem, fazer uma última pergunta aqui rápida para os nossos dois comentaristas. A gente vai ter que acabar hoje um pouco mais cedo, porque. O Rui o Comandante tem um compromisso. É... O... Começando com você com, com, com o Peru Rui, é... como é que você considera a chance de que o, a, o conflito na Ucrânia e a crescente agressividade aí contra a China termine numa guerra de características nucleares aí, e, e potencialmente catastróficas para a humanidade? Oh. Primeiro, eu acho que nós estamos caminhando para uma guerra. O cenário que nós temos hoje no mundo é um cenário parecido com as vésperas da Primeira Guerra Mundial. Não dá para comparar diretamente, daria para comparar, mas é mais complexo, com a Segunda Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial ela foi é, precedida por uma série de conflitos entre os países atrasados e o imperialismo. E os países imperialistas entre si. Né? Disputa pela influência política na Turquia entre a Alemanha e a Inglaterra, Oriente Médio, África. Nós estamos vendo o mesmo cenário. Né? Quer dizer, tudo começa assim: tem uma guerrinha ali, um golpe de Estado, uma revolução, uma coisa aqui, outra ali, outra ali. Se essa situação evoluir, para uma tendência revolucionária geral, que eu acho que vai evoluir, vai haver uma guerra mundial, que vai envolver os países imperialistas de um lado, a Rússia e a China do outro, e outros países oprimidos, de um lado e de outro. Bom, se houver essa guerra, se houver esse confronto direto, em algum momento isso tende a se transformar num confronto atômico. porque ninguém vai cometer suicídio, não é? Os russos, por exemplo, os russos sabem que se houver uma guerra e eles perderem, o país deles vai, vai ser transformado em, sei lá, 30 países diferentes. Vai deixar de existir. Vai ser pior do que aconteceu com a Alemanha na Segunda Guerra Mundial. E a Alemanha... É... Os planos do imperialismo eram muito piores do que o que aconteceu, que dividiram o país em, em quatro pedaços, né? Eles tinham um plano de, de erradicar toda a, a indústria alemã. Eles voltaram atrás quando eles... Os norte-americanos, eles têm um raciocínio meio lento, né? Eles se deram conta de que sem o capitalismo europeu, não existe capitalismo no mundo. Né? que o capitalismo norte-americano ficaria isolado se a Europa afundasse. E a Alemanha era o principal país capitalista da Europa. Então eles voltaram atrás, porque os planos deles eram os piores possíveis. Né? E foi muito ruim o que aconteceu na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, depois da derrota. Os russos conhecem a história. Conhecem melhor do que muita gente, porque eles, inclusive, fazem parte de toda essa história. Eles sabem que se houver uma guerra e China e Rússia forem derrotadas, a colonização chinesa anterior vai parecer uma brincadeira perto do que eles vão fazer. E o imperialismo é capaz de qualquer negócio. Está né? passando aí o filme Oppenheimer. Né? O pessoal tem que lembrar sempre que eles foram lá e, sem necessidade nenhuma, jogaram duas bombas atômicas. Sem necessidade, não tinha necessidade de fazer aquilo lá. Só para mostrar que eles podiam fazer. Agora, o que você acha que vai acontecer se houver uma guerra e os Estados Unidos estiverem a ponto de perder a guerra? Você já jogou duas bombas atômicas no Japão. Sem necessidade, imagine com necessidade. Esse negócio de que o mundo vai acabar não vai espantar ninguém, não. Eu já vi gente escrevendo que se tiver uma guerra atômica, o mundo não vai acabar, que é verdade. É, isso é meio que um mito, né? Que vai acontecer que... Em alguns lugares a situação vai ficar muito ruim, mas não é que o mundo inteiro vai acabar. Se, se jogarem bomba na Rússia, se jogarem bomba nos Estados Unidos, o Brasil vai continuar aqui. Por que, que o Brasil acabaria? Comandante, último comentário do dia. É, a gente está no, no Ed, né? Caminhando aí para. Caminhando para um abismo mesmo, né? Se ninguém fizer nada. Porque eu acho assim, né? Eu vejo dessa forma. Eu acho que a situação, a, a visão que a Rússia tem da, da Ucrânia, uma visão que eles têm o controle da situação. Pelo que a gente observa ali, tá? a gente, eles têm um determinado controle. Mas é o que o Rui falou: a situação está se alastrando pelo mundo inteiro. Né? Na, na África, as coisas estão acontecendo em uma velocidade muito grande. Algumas coisas estão acontecendo na América Latina aqui também, embora que esteja em fogo branco eu só digo isso eu acho que é dia de regra o imperialismo é mal perdedor eu não sei o que vai acabar acontecendo não é muito difícil é muito difícil é eu, eu penso assim Rui, caso ucraniano que eu acho que é onde tá a panela tá mais fervendo né se não houver uma ofensiva russa até outubro que é quando o tempo piora na Ucrânia começa a piorar eu acho que os russos vão passar mais no inverno nas trincheiras. Então não sei se vai ter novidades que eu, eu acho remotas as possibilidades dos ucranianos conseguirem fazer uma ofensiva de inverno. Então acho que esse front aí acaba ficando uma coisa meio meio morna, mas a gente tem que lembrar o que você colocou bem, outros lugares do mundo que podem aí eclodir em revoluções. Realmente nós estamos vivendo tempos tempos muito perigosos. Muito perigoso. Agora, uma coisa também que, no fim, é uma esperança, né? A gente tem que olhar. Eu, eu, eu falo isso diversas vezes: que mais cedo ou mais tarde, mais dia, menos, de esse ano ainda, Joe Biden vai ter que virar a chave dele para a modo eleição. Ele vai ter que virar essa chave para a moda eleição. Não tem como. Vamos ver como é que vai ficar tudo isso aí. Mas é um cenário bastante sombrio, realmente. Perfeito. Bom, a gente vai encerrando, só agradecer os últimos. Superchats aqui, selim Mota Martins, muito obrigado, companheiro, pelo superchat no canal do DCO. É, o Marcos Choupana mandou também um superchat no canal do Arte da Guerra, dizendo parabéns pela live DCO e Arte da Guerra, muito obrigado. Também o Leonardo Batista mandou um abraço aos camaradas PCO e Arte da Guerra, e o Lau Vaz também mandou um super sticker aqui contribuindo com o canal Arte da Guerra. Bom, muito obrigado, companheiros todos que contribuíram e participaram. A gente vai ficando por aqui hoje, mas na segunda que vem nós estamos de volta, meio-dia, para mais um tema aqui na nossa análise internacional. É, amanhã tem análise da terça, meio-dia, no canal da Rádio Causa Operária. Então fiquem ligados aí na programação do Arte da Guerra, na programação da Causa Operária TV e dos nossos canais parceiros. É, não deixe de se tornar membro dos canais e contribuir conosco, mandando pix, mandando superchats, super, super stickers. Muito obrigado para todo mundo. A gente se vê segunda-feira em mais um, uma análise internacional. Até mais. Um abraço para vocês aí. Até daqui a pouco.